Vejam só novamente uma ocorrência envolvendo a questão do cerol nas pipas. Dessa vez foi uma adolescente de 17 anos que por pouco não perdeu a vida ao ter o seu pescoço cortado por uma linha de pipa com cerol. Isso aconteceu em navegantes. Essa foto que você está vendo do pescoço dessa adolescente, ela estava na carona da moto com o seu namorado. Eles estavam indo em direção ao BR-470 quando a linha com cerol passou no pescoço dela. Em Santa Catarina existe uma lei que proíbe a utilização de pipas ou similares equipadas com esse produto altamente cortante. Só que essas linhas, elas continuam sendo preparadas à base desses produtos que são pequenos cacos de vidro ou até mesmo uma outra linha que é comercializada aí em qualquer estabelecimento que até crianças conseguem comprar, embora exista a lei para na fiscalização. Para na fiscalização, onde nós não temos agentes públicos de fiscalização, observando se as crianças, se as comunidades que estão soltando pipa estão utilizando essa chamada linha de cerol. É importante, principalmente você, condutor de moto, assim como você usa o equipamento capacete para segurança, use também aquela anteninha. É um equipamento barato, você compra, tem vários modelos de 20 até 50 reais, coloca aquela antena ali no guidão da motocicleta e com isso você vai estar protegido também da questão do cerol.